falei, não sei qual é o problema dele. E de verdade, eu não vou nem mais tentar, sabe? Oxi, pensei que você gostasse dele. Mas eu gosto bem desse problema. O que a gente faz quando a gente gosta do babaca da história? Aí já é problema seu, né? Ninguém mandou ser papa anjo. Que calúnia contra a minha pessoa. Você não assiste televisão, não? Suzana Vieira, com quase 70 anos, namora um cara de 20 e poucos anos. Eu não posso namorar um de 18? Vou fingir que você não está dando a Suzana Vieira como exemplo. Além disso, você já está fazendo o TCC, ele ainda está no terceiro ano. Mas ele só repetiu um ano. Ai, não adianta, porque você se quer cada vez mais. Ah, deixa eu falar, não quero saber dele. Eram três, quatro cubas. Eu era a raposa, você era as uvas. Eu sempre querendo teu beijo roubar. E por mais que você se esquivasse, eu tinha certeza. E aí, Neto, deixa eu pôr de novo, né? Não, Debussy. Ah, então tá, Debussy. Mas Debussy é razoável. Você viu o Cetaro na muito? Eu cheguei a ver sim, Cetaro. Ele nasceu em Nazaré. Tem aqui, sabe? Ah, é. Ah, tá. Nazaré. Existe uma teoria, a chamada teoria das filas de espera, que busca calcular quanto tempo alguém levará esperando por um determinado serviço, em uma determinada fila. Através de análises matemáticas complexas e equações, essa tal teoria é absurda para o nosso dia a dia. Quantos serão capazes de equacionar, esperando impacientemente por atendimento? Pare para pensar agora. Quanto tempo de sua vida você já perdeu esperando numa fila? Dias, semanas, talvez meses. Agora, pense mais uma vez. Quantas vezes tanta espera não resultou em nada? É assim que termina. Ou melhor, não termina. Como sou